que é importante de fato para que a gente consiga planejar corretamente são três pontos fundamentais, que são etiologia da maloclusão, idade do paciente e severidade da maloclusão. Se você conseguir me responder assertivamente, ou seja, corretamente, essas três perguntas sobre a maloclusão específica do seu paciente, eu tenho certeza que a gente consegue chegar num planejamento correto para esse indivíduo. Então, eu vou pegar como exemplo a classe 2, porque é uma maloclusão muito variável, né, na ortodontia. Mas eu quero que você entenda que esses três pontos que a gente tem que definir no nosso paciente vale para qualquer tipo de maloclusão que você tenha. Ou seja, meu paciente tem uma mordida aberta, eu preciso saber a etiologia dessa mordida aberta, a idade do paciente e a severidade dessa mordida aberta para que a gente consiga determinar o que fazer por ela. Ah, não, Giovanni, eu tenho um paciente que tem uma mordida cruzada posterior. Me dê etiologia, idade e a severidade que a gente consegue planejar de uma forma muito correta, muito acertada. Então, serve para qualquer tipo de maloclusão em qualquer plano espacial, né? Pode servir para uma classe 2, para uma classe 3, para uma classe 1 com biprotrusão ou birretrusão, uma mordida aberta, uma mordida profunda, cruzado de Broad, por aí vai. Então vamos lá, vamos pegar como exemplo a classe 2 por ser mais variável. Eu tenho uma classe 2, o que eu preciso saber para conseguir resolver essa classe 2? Primeiro ponto chama-se etiologia da maloclusão. A etiologia da maloclusão, a causa dessa maloclusão, na verdade tem mais a ver com qual elemento dentro da boca que está mais alterado: são os ossos ou são os dentes? Dessa forma, eu vou dividir a etiologia da maloclusão em duas possibilidades. Essa classe 2 pode ser de origem dento-alveolar, quando são os dentes que migraram das suas posições que deveriam estar, ou seja, o molar superior migrou para mesial, porque o paciente eventualmente perdeu o segundo molar descido e o molar permanente acabou migrando para a posição do segundo pré. Isso é um exemplo de uma classe 2 dento-alveolar. Ou eu posso ter uma classe 2 de origem esquelética, que é quando a maxila cresceu além do que ela deveria. Então eu tenho uma maxila que ficou à frente da mandíbula. Ou o contrário, às vezes foi a mandíbula que não cresceu tudo que deveria. De qualquer forma, maloclusões dento-alveolares são aquelas causadas pelo posicionamento dos dentes. Maloclusões de etiologia esquelética são aquelas causadas pelo mau posicionamento das bases ósseas. Tudo bem? Assim, etiologia dento-alveolar, ela é diferente da etiologia esquelética e vai determinar o planejamento do seu paciente. Pacientes que têm maloclusões dentárias ou dento-alveolares geralmente não têm uma característica genética muito forte que levou a essa maloclusão. São fatores extrínsecos aos pacientes, como hábito deletério, tipo de respiração, traumas tanto físicos quanto traumas oclusais e por aí vai. Essas são as causas que levaram o paciente a ter maloclusão. Então, as etiologias dento-alveolares, elas não têm uma característica genética muito forte. Por outro lado, as esqueléticas, sim, geralmente são causadas por conta de uma herança genética que foi doada de um pai ou de uma mãe ou de um parente próximo para aquele seu paciente. Outras características: etiologia dento-alveolar geralmente não compromete a face do paciente, ao contrário da etiologia esquelética, que na maior parte dos casos vai comprometer a face do seu paciente de alguma forma, tá? Etiologias dentárias são de fácil resolução, um excelente prognóstico e de baixa recidiva. Etiologias esqueléticas, por outro lado, não. São difíceis de serem corrigidas, são altamente recidivantes. Tudo bem? Beleza. Eu vou te dar um exemplo. Como a gente está falando da classe 2, eu tenho uma paciente que apresenta uma relação de classe 2. Então, nota os molares, é sempre o molar. É o molar quem decide a maloclusão no sentido sagital, não o canino, o molar. Olha só.
Eu tenho a cúspide mês vestibular do primeiro molar ocluindo a frente da fossa central do molar inferior. E aqui está inclusive mais visível, mais fácil de você enxergar. Ó, a cúspide está à frente da fossa. Então isso aqui é uma classe 2. Essa garota tem uma classe 2. Porém, a dona dessa boca é essa menina aqui. Olha só. Olha que perfil bonito. Olha. Ó, como é que tende a retidão. Linhamento ao pescoço muito bem definida, tá vendo? Uma harmonia entre as contrapartes, ou seja, do nariz com o lábio superior com o lábio inferior, surcamento labial, tudo muito bem definido, tudo muito harmonicamente coexistindo na face da paciente. Eu te pergunto, essa garota tem cara de classe 2? Se ela não abrisse a boca, você falaria que ela é uma classe 2? Muito provavelmente não. Você falaria que ela tem uma norma oclusão ou seria uma portadora de uma maloclusão de classe 1, porque ela tem cara de classe 1. A gente vai dar o nome disso de padrão, né? Ela tem um padrão 1, embora tenha uma maloclusão de classe 2 dentro da boca, tá vendo? Isso quer dizer que a maloclusão dela, vou voltar aqui para você, não causou nenhuma alteração na face, e essa é a principal característica que determina maloclusões de origem dentalveolar. Então, essa é uma classe 2 dentalveolar. Fácil de tratar, excelente prognóstico, baixa recidiva e não tem muita característica hereditária. O contrário acontece com esse segundo caso, também em classe 2. Veja que eu vou falar só de classe 2, tá? Então, aqui o nosso paciente ele não tem o molar inferior, mas eu noto pela posição dos premolares e do canino que muito provavelmente esse molar inferior aqui estava fazendo uma relação de classe 2 com o molar superior. Do outro lado, está mais fácil de ser identificada a relação de classe 2. Então, é um portador de uma maloclusão de classe 2. Beleza, mas ao contrário da garota, quando eu olho para a face desse paciente, olha o que que eu tenho, olha o dono dessa boca, olha o tamanho da convexidade da face, tá vendo? A convexidade da face, muito provavelmente, foi causada pela retrusão mandibular, ou seja, a falta de crescimento adequado da mandíbula preanterior, que deixou a face convexa. Dessa forma, ao contrário do que a gente teve no primeiro caso, isso é uma maloclusão de classe 2 de origem esquelética, difícil de ser tratada, altamente recidivante, poucos recursos, o prognóstico é bem pior do que no caso da garota. Tá bom? Segundo ponto que é importante você definir para determinar o que fazer pelo seu paciente é a idade do paciente. Eu sei que podem existir várias situações. Um paciente com 8 anos, ele pode ser diferente do que tratar um paciente de 12 anos, embora ambos ainda sejam muito jovens e tudo mais. Para deixar a coisa um pouco mais fácil no seu planejamento, divida a idade do seu paciente em apenas duas. Ou o seu paciente está crescendo, ele é criança, ele tem crescimento ativo, ou ele não está crescendo, é adulto, e você não pode mais usar o crescimento a favor da correção da maloclusão. Então, só para esclarecer, por que que é importante definir a idade do paciente? Porque isso vai me ditar se eu posso usar o próprio crescimento do paciente a favor da correção da maloclusão ou não. Ou seja, uma situação onde eu tenho menos recursos para tratar esse paciente. Entenderam? Então, dessa forma, pacientes que têm crescimento ativo, geralmente eu uso aparelhos ortopédicos para abordá-lo. Pacientes que não têm crescimento ativo, ou eu vou para ortodontia compensatória, compensar no dente um problema que é do osso, ou eu vou mandá-lo para cirurgia ortognática, caso ele tenha muita alteração de face. Entenderam como é que funciona? Então, isso acontece na classe 2 também, sempre falando de classe 2. Olha só, eu tenho a face desse garoto, eu tenho um paciente que ele tem uma convexidade aumentada, a face está mais triangular no terço inferior. Lábio superior projetado, ângulo nasolabial já fechando, ó. Ele tem uma tendência a crescimento vertical. Se você observar bem, a maxila cresce para cima e a mandíbula está crescendo um pouquinho para baixo, tá vendo? Muito bem, como é um paciente que tem uma convexidade aumentada, eu sei que ele é portador de uma classe 2 de origem
esquelético, mas ele é criança. Espera-se que o crescimento da mandíbula, que ele ainda terá para anterior, tenda a deixar o perfil dele mais reto, corrigindo a maloclusão e corrigindo essa característica do aumento da convexidade da face. Entendeu como é que funciona? Então, aqui resta-me descobrir quem é que está errado, se é a maxila ou a mandíbula. Eu presumo que nesse caso seja a maxila que cresceu demais e não a mandíbula que cresceu de menos. Então, muito provavelmente, é um paciente que vai usar um aparelho A e B, né, ou um aparelho turo para restringir o crescimento da porção superior aqui, né, da maxila. Muito bem. Um outro exemplo que é diferente, então só terminando esse caso, essa é a boca do paciente que a gente acabou de ver, né, que tem essa face convexa. A gente vai usar uma mecânica para o arco superior e permitir que a mandíbula cresça normalmente para anterior. Uma situação diferente é uma paciente que também vai apresentar classe 2, mas sem crescimento ativo. Então, olha a convexidade que também é aumentada, é menos do que a criança. Mas essa paciente também tem a convexidade aumentada, e quando eu olho a boca dela, não se atente ao comprometimento periodontal dela, mas o que eu quero te mostrar é que ela também tem uma relação de classe 2. Porém, ao contrário do que acontece com o garoto, não dá para utilizarmos mecânicas ortopédicas nessa paciente. Por quê? Porque ela não tem mais crescimento ativo. Então, por mais que eu restrinja o crescimento maxilar dela, vamos supor hipoteticamente que eu usasse um A e B para segurar a maxila dela, a mandíbula não cresce mais para anterior. Então não tenho bons resultados, eu não tenho a correção da maloclusão dessa forma. Então, para uma paciente que já tem a dentadura permanente completa, já tem mais idade, a gente tem que se valer de mecânicas ortodônticas e não ortopédicas. Um caso como esse, muito provavelmente a gente faria extrações de primeiro pré-molares e uma retração da bateria superior. Tudo bem? Último ponto que é importante para você definir o que fazer pelo seu paciente chama-se severidade da maloclusão. Aonde que eu vejo a severidade da maloclusão? Eu vejo nos primeiros molares, tá? É dentro da boca e não é relação do canino. Tem muita gente que abre a pasta, olha para o canino está em classe 2 completa, ele se desespera. Não precisa se desesperar. O canino segue o que os dentes posteriores disserem para ele fazer. Se o molar estiver para frente, depois do alinhamento e nivelamento, você vai ver que o canino vai ficar numa situação muito próxima do que o do molar, tá? Quem manda é sempre o molar. Então a severidade da maloclusão ela é dada pela relação dos molares. É uma classificação que o Dr. Andrews, né, uma classificação de Andrews, foi o Dr. Andrews que trouxe isso para a gente. A gente vai classificar nosso paciente com alta severidade ou baixa severidade, tanto na mordida aberta, mordida profunda, classe 2 ou classe 3, não importa. Funciona assim, já que a gente está falando da classe 2, baixa severidade. Olha esse molar. Esse molar tá difícil de ver, mas eu tô te contando, a cúspide dele tá à frente da fossa central do molar inferior. Eu sei porque a cúspide do pré não tá encaixando numa relação de cúspide a meia, ó. A cúspide do pré tá à frente do que ela deveria, o canino também tá à frente. Isso aqui é uma maloclusão de classe 2 de pequena severidade. Por ser de pequena severidade, eu vou usar mecânicas que são menos agressivas. Um elástico de classe 2, por exemplo, é suficiente para tratar uma classe 2 de pequena severidade. Até porque as maloclusões de pequena severidade, em normas gerais, elas não comprometem a face do paciente. Um outro caso que é completamente diferente é esse segundo paciente que a gente tem uma classe 2 completa, ou seja, a cúspide, ela deveria estar aqui na fossa central e ela andou a cúspide mesial do molar inferior todinha para frente para se ocluir aqui, ó, na região anterior. Isso abriu um vegetão enorme, o canino ficou em classe 2 completa. Maloclusões de grande severidade, geralmente a gente tem que abrir mão
distrações para corrigir, não só pela questão oclusal, mas porque quanto maior a severidade da maloclusão, em normas gerais, maior o comprometimento da face do nosso paciente. Ok? Então veja bem, a gente falou só de classe 2 e olha a quantidade de possibilidades de tratamento que a gente tem. É por isso que você tem que definir esses três pontos sobre a sua maloclusão para definir o que fazer pelo seu paciente. Tá? Dessa forma, amanhã eu volto para o meu consultório e aí chega uma nova documentação para mim. O que que você faz? Eu vejo muitos alunos errarem isso porque ele abre e ele vai no número da cefalometria. Cefalometria é importante, mas ela não pode ser encarada como o exame mais importante. O exame mais importante é sempre a face. É ele quem determina o seu tratamento. É ele quem você tem que observar primeiro. Então, no caso do Gabriel aqui que chegou, ou eu espero. Que quando você voltar a atender, chegue um caso semelhante como esse, a primeira coisa que você tem que fazer é procurar as alterações no sentido transversal, que é no sentido lateral, em segundo lugar, as alterações no sentido vertical, e por fim, as alterações no sentido sagital da face. Essas são as três fotos mais importantes e as primeiras que devem ser avaliadas quando você for fazer o planejamento de qualquer paciente. Então anota aí, primeira coisa que você observa são as alterações no sentido transversal. A foto frontal sem sorriso do Gabriel, se você notá-lo bem, você vai ver que ele tem um pouco de laterogniatia. Eu sei o porquê dessa laterogniatia. É uma hipermobilidade, é uma hiperfunção, na verdade. É uma hiperfunção muscular. Então, quando ele sorri, ele tem um masseter muito mais forte do lado direito do que do lado esquerdo. Não é um problema necessariamente ortodôntico. Mas você poderia ter um caso de uma lateroginatite esquelética. Se isso acontecer, o que que isso quer dizer para você? Quer dizer que quando você for para a boca, se eventualmente esse paciente tiver uma mordida cruzada posterior, essa mordida cruzada que você vai abordar tem uma etiologia esquelética e deve ser tratado esqueleticamente, não dentariamente. É isso que quer dizer para você. Então, o Gabriel, ele tem um pouco de lateroginatia, mas sem solução ortodôntica. A segunda coisa que você tem que avaliar no paciente são os terços, ou seja, os comprometimentos verticais. Para avaliar os comprometimentos verticais, eu gosto muito dessa foto de perfil aqui, ó. Na foto de perfil é mais fácil a gente avaliar e comparar o tamanho do terço inferior com o tamanho do terço médio. O que que você acha? Você acha que ele é menor? O terço inferior é menor do mesmo tamanho ou maior que o terço médio? Eu acho que eles são bem proporcionais, tá? O terço inferior com o terço médio. O que que isso quer dizer para você? Que se o Gabriel, quando a gente for para a boca dele, ele tiver alguma alteração vertical, ou seja, ele tem sobremordida profunda ou mordida aberta, o fato dele não ter comprometimento vertical na face quer dizer que o comprometimento dentro da boca é de origem dentária e não esquelética. Se fosse esquelético, ele teria, vamos supor, uma mordida profunda dentro da boca causaria o que na face? Um terço inferior diminuído. Uma mordida aberta dentro da boca causaria um terço inferior aumentado. Como ele não tem alteração vertical na face, se eventualmente quando nós olharmos as fotos intrabucais do Gabriel e ele tiver alguma alteração vertical, essa alteração vertical será de origem dentária. E por fim, avalie a foto do seu paciente no sentido sagital. Pacientes classes 2 esqueléticas têm o perfil convexo. Pacientes classe 3 esqueléticas têm um perfil côncavo. E no caso de classe 1 esquelética, a gente vai ter isso aqui que você está vendo, perfis mais retinhos. Então, são as três características que você tem que observar. Uma vez que a gente anotou as alterações faciais que o Gabriel tem, aí você vai para a boca.
E na boca, você vai fazer a mesma análise que você fez na face. Primeiro, eu vou avaliar as relações transversais, ou seja, as relações laterais do meu arco. Note que o Gabriel não tem nem mordida cruzada, nem mordida em brode. Não tem. Então, ele não tem alteração transversal. Dessa forma, eu não tenho que fazer nada ortodonticamente nesse plano do espaço. Por outro lado, ele tem sobremordida profunda? Um pouco. Você já nota que o incisivo central superior acaba por abraçar um pouco mais do incisivo inferior, mais do que o terço incisal. Isso é um indício de uma sobremordida profunda. Porém, você lembra da face do Gabriel? Você viu que ele não tem o terço inferior diminuído? Então, muito provavelmente, essa mordida profunda é de origem dentária. Tem um outro tipo de tratamento do que a mordida profunda esquelética. E por fim, eu estou vendo que o Gabriel ele é portador de uma maloclusão de classe 2. Como é que eu vou tratar essa classe 2? Esqueleticamente ou dentariamente? Muito provavelmente dentariamente. Por quê? Porque a severidade dela é baixa, né? Você vê que o molar ele não caminhou muito para frente, ele caminhou só um pouquinho para frente, tá vendo? A severidade é baixa e o Gabriel não tem comprometimento da face, então ele não tem o perfil convexo. Dessa forma, eu sei que essa classe 2 ela é de origem dentária. Ou seja, qual o planejamento do Gabriel? Eu não vou fazer nada no sentido transversal, porque ele não tem alteração. No sentido vertical, nós vamos colar os brackets mais para incisal, para que a deflexão do fio intrua os dentes na região anterior. Então, eu vou promover uma intrusão, corrigir a maloclusão de origem vertical, mas não vou alterar a face dele, porque também não precisa. E por fim, eu vou usar uma mecânica suave para corrigir essa relação de classe 2, que no caso é um elástico de classe 2. Então, olha só a evolução do caso do Gabriel. Note que ele foi alinhado e nivelado, está chegando num fio pesado. E agora, no fio pesado, foi utilizada uma curva reversa para melhorar a relação vertical entre os arcos e, no segundo momento, elástico de classe 2 para colocar, para ajustar os caninos em relação de classe 1. Tá vendo? É isso que determina um planejamento correto. Agora, a Fernanda não. A Fernanda tem outras características que são importantes para você. Então, vamos lá. Eu vou olhar a face da Fernanda, avaliação da mesma forma, e eu vou procurar alterações no sentido transversal. Ela tem. Qual é a alteração no sentido transversal? Ela tem um pouco de laterognatia, ó. E se ela tem um pouco de laterognatia, o que que isso me diz? Se eventualmente a Fernanda tiver uma mordida cruzada dentro da boca, essa mordida cruzada tem que ser tratada esqueleticamente, não dentariamente. O segundo ponto é que quando eu avalio o terço inferior da Fernanda, eu noto que o terço inferior ele é bem harmônico com o terço médio. E nesse momento eu sei o que é que você está pensando. Você fala, não, para mim o terço inferior é maior do que o terço médio. Na verdade, isso é um erro de diagnóstico. As pessoas têm um hábito ruim de fazer a avaliação do terço inferior fazendo uma linha que vai do mento, né, até o subnasal, mas usando uma linha inclinada. Na verdade, para você medir o terço inferior, você tem que ignorar a inclinação da linha. Você tem que medir daqui verticalmente numa linha reta até aqui, ó. Entenderam? Esse é o terço inferior da Fernanda e não esse aqui. O terço inferior é esse. E aí, quando eu comparo o terço inferior com o terço médio, eu noto que a Fernanda tem um terço médio muito proporcional com o terço inferior. Dessa forma, ela não deve ter alterações verticais de origem esquelética e deve ter uma alteração transversal de origem esquelética. E, por fim, eu noto a convexidade da face da Fernanda, que ela é aumentado, ó. E, por ser aumentado, eu não sei o que eu vou encontrar dentro da boca, mas se a boca for relação de classe 2, essa classe 2 será de origem esquelética e não dentária, porque comprometeu o perfil. Então, vamos ver? Tá aí a Fernanda. A Fernanda, ela tem linhas médias centralizadas, uma relação de classe 1 aqui, ó, do lado esquerdo, ó, o molar
encaixada em classe 1. O canino desencaixou um pouquinho por conta do apiamento dentário. E do lado direito é onde eu tenho a maior severidade, ó. Eu tenho uma classe 2 de grande severidade. A cúspide andou muito para frente, ó. A cúspide deveria estar aqui e ela está aqui na frente, tá vendo? Isso é quase que uma classe 2 completa. É muito severo. Muito bem, apesar dela ter uma maloclusão assimétrica, olha só, classe 2 de grande proporção do lado direito. E do lado esquerdo ela tem uma relação de classe 1. Olha que interessante, ela tem as linhas médias centralizadas. Por quê? Porque falta um dente aqui, ó. Falta o lateral no rebordo alveolar. Aí você pode me perguntar, ela tem a genisinha? Não, o lateral dela está escondido aqui atrás, ó. Tá vendo? Então eu tenho uma classe 2 de grandes proporções, eu tenho uma classe 2 completa de canino, eu tenho um apinhamento do lado esquerdo e uma relação de classe 1. Classes 2 com essa severidade, dificilmente a gente vai tratar sem o uso de extrações de dentes no terço médio do arco. Entendeu? Tirando um premolar, por exemplo. Por quê? Porque as distalizações ou o uso de elástico classe 3 vão muito bem até 3,5 mm. Mais do que isso, a gente tem que abrir mão de mais espaço no rebordo alveolar. E classes 2 que são maiores do que meia classe 2, ou seja, classes 2 de grande severidade, elas vão ter 5,25 ou 7 milímetros de discrepância entre o arco superior e o arco inferior. Então, classes 2 de grande proporção a gente acaba tratando com extrações. E aí você vai me perguntar, então nós vamos tirar o pré da Fernanda? É possível, é uma possibilidade tirar o pré e reposicionar o canino em classe 1. Mas pensa comigo, como eu tenho um lateral totalmente fora do arco, eu teria que abrir totalmente o espaço, a linha média superior ia desviar para o lado esquerdo, aí eu ia tirar o premolar, colocar o canino em relação de classe 1 para trazer a linha média para o lugar de novo. Por que não tirar o lateral? Tira o lateral, está fora do arco. Você alinha e nivela, o molar do lado de cá vai terminar em classe 2 completa e depois a gente reanatomiza esse canino. Tudo bem? Então, olha só, eu tenho um apinhamento aqui, ó, de suave a moderado, tenho uma lingualização desse molar, que a gente trata colando o tubo, incluindo o segundo molar na mecânica, alinhando e nivelando. E aí a gente vai fazer o planejamento, o tratamento da Fernanda. Primeira coisa, eu não sei se você notou, mas a Fernanda era portadora de uma atresia maxilar, ó, então ela tem uma alteração transversal. Como a gente notou anteriormente que a Fernanda ela tem uma alteração da face, essa atresia só pode ser tratada com um recurso ortopédico. Então a gente vai utilizar um disjuntor. Nesse caso foi usado um Irax ou Hyrax, como queira falar. A gente vai fazer disjunção ortopédica, esquelética, porque trata-se de um problema esquelético. Então a gente tem que usar mecânicas esqueléticas. É o osso quem está errado, a gente trata o osso. É o dente quem está errado, a gente trata o dente. Então, resolvido o problema transversal da Fernanda, o próximo passo é alinhar e nivelar os arcos e, antes do alinhamento e nivelamento, a remoção do lateral. Então, aqui, momentos antes da remoção do aparelho da Fernanda, olha como ficou agradável a linha do sorriso dela, a linha média continua centralizada, né? Do lado direito, o molar vai ficar em completa relação de classe 2, não tem problema. E esse canino vai ser reanatomizado em lateral, enquanto esse primeiro pré vai ser reanatomizado em canino. Do lado esquerdo, ela já tinha uma relação de classe 1, ela continua com uma relação de classe 1, tanto de canino quanto de molar. E com a oclusão muito mais agradável, estável, com os dentes mais alinhados, uma estética muito mais interessante. Aí, sem o vergete também, mas sem o lateral também. Ok? Entenderam basicamente como é que a gente faz? Esse é o inicial da Fernanda e essa na fase final, antes da remoção do aparelho inferior. Dessa forma,
Para a gente terminar, eu quero que fique a seguinte lição para você. Toda maloclusão que chegar, toda documentação que chegar no seu consultório, você, a partir de hoje, você vai dividir os problemas do seu paciente em planos do espaço. Meu paciente tem problemas no sentido transversal? Sim ou não? Se ele tem, como que eu vou tratar? Eu tenho que responder três perguntas: etiologia, idade e severidade desse problema transversal. Muito bem, uma vez que eu corrigi o problema transversal, eu vou para o sentido vertical. Meu paciente tem alterações verticais, mordida profunda ou mordida aberta? Sim ou não? Se tiver, como que eu vou tratar? Depende. Responda: qual a etiologia dessa mordida aberta? Qual a idade do paciente? Qual a severidade dessa mordida aberta? Se você conseguir responder essas três perguntas, você consegue tratar a alteração no sentido vertical de uma forma bem correta. E por fim, você vai se perguntar se esse paciente tem alguma alteração sagital, que é classe 1, classe 2 ou classe 3, e vai responder das mesmas formas as três perguntas para chegar no planejamento correto. Uma situação que corre à parte desses sentidos de plano do espaço do seu paciente é a discrepância dentoesquelética. O que que significa discrepância dentoesquelética? É a diferença do tamanho do rebordo alveolar pela quantidade de massa dentária que você tem. Ou seja, se o seu paciente ele tem apiamento ou se ele tem diastema. É isso que quer dizer discrepância dentoesquelética. É um capítulo à parte que a gente tem que discutir sobre qual é a melhor abordagem para tratar isso nos nossos casos. Tá bom, então, resumindo e voltando, chegou uma documentação. A primeira coisa que eu vou fazer no meu paciente é uma análise transversal da face. O que que eu estou buscando nessa análise transversal? Laterognatias ou, numa foto de sorriso, corredores bucais aumentados que denunciam atresias maxilares. Depois que eu avaliar transversalmente a face do meu paciente, eu tenho que avaliar verticalmente. O que que eu estou buscando na face do meu paciente? A proporção dos terços, o terço médio, tem que ter o mesmo tamanho do terço inferior da face, tá? É isso que a gente busca. Se houver alguma alteração do tipo o terço inferior ele é maior ou menor, isso tem que ser anotado. E por fim, a última coisa das primeiras coisas que a gente vai avaliar no nosso paciente é na foto lateral o perfil do nosso paciente, ou seja, a convexidade do perfil do nosso paciente. Meu paciente tem um perfil que tende à retidão, meu paciente tem um perfil convexo ou ele tem um perfil côncavo. Isso vai denunciar a etiologia da nossa maloclusão. Uma vez que você fez isso, o segundo passo da sua análise é fazer a mesma coisa, só que no arco do seu paciente. Então, vou buscar as mesmas alterações que eu acabei de ver na face, só que agora dentro da boca. Então, primeira coisa que eu avalio, primeira da segunda coisa que eu avalio, são as alterações transversais. Eu procuro se meu paciente ele tem mordida cruzada na região posterior ou mordida em brode. Perfeito. Segunda coisa que você vai avaliar na oclusão do seu paciente são as relações verticais. Meu paciente é portador de mordida profunda ou mordida aberta? Sim ou não? E por fim, a terceira e última coisa que eu avalio dentro da boca são as relações sagitais. E quem vai determinar no momento da avaliação essas relações sagitais são os molares. Meu paciente é portador de uma classe 1, de uma classe 2 ou de uma classe 3. Perfeito. Então, tá aí. Agora eu vou te dar as possibilidades que vão acontecer nas diversas alterações que podem estar presentes nos diversos planos do espaço. Discrepância dentoesquelética do ponto de vista da diferença entre o tamanho dos ossos com a quantidade de massa dentária sobre esse osso, o que que pode acontecer? É simples. Ou o meu paciente vai ter apinhamentos, como é esse caso, ou o meu paciente vai ter diastema. São as duas possibilidades possíveis para discrepância dentoesquelética.
Em se tratando das alterações no sentido transversal, ou eu vou ter arcos muito largos que vão refletir em mordidas de brode, que é aquela mordida onde a tampa é muito maior do que a panela, ou eu vou ter arcos muito atrésicos que vão refletir em mordidas cruzadas no segmento posterior do arco. Quanto às alterações que são possíveis de acontecer no sentido vertical, eu vou ter a mordida profunda ou eu vou ter a mordida aberta. E por fim, no sentido sagital, que é nesse sentido aqui, antero-posterior, eu vou ter ou uma relação de classe 1, quando a cuspide mesovestibular oclui perfeitamente na fossa central. Ou eu vou ter uma classe 2, quando a cuspide mesovestibular oclui a frente da fossa central do molar inferior. Ou eu vou ter uma relação inversa, onde a cúspide mesovestibular oclui atrás da fossa central do molar inferior, que a gente chama de classe 3 ou meso-oclusão. Então, esse é o resumo que você tem que plastificar e deixar dentro da gaveta do seu consultório. Chegou uma documentação? Eu vou sempre avaliar nessa ordem. Primeiro, mais importante de todos, a face. É ela quem determina o tratamento do seu paciente. Não são os dentes. Eu te contar um segredo que nunca ninguém te contou, ortodontista. Você não trata dente, você trata face. É isso aí. Em segundo lugar, a gente vai procurar pelas discrepâncias dentoesqueléticas, se meu paciente tem muito apinhamento, se meu paciente tem pouco apinhamento, se ele tem diastema ou não. Isso é fundamental. Num segundo momento, eu vou te explicar por que isso é tão fundamental. Depois eu vou atrás dos problemas de relacionamento transversal dos arcos, ou seja, se meu paciente ele tem mordida cruzada ou mordida de Broad. Problemas no sentido vertical entre os arcos, ou seja, se meu paciente tem mordida aberta ou mordida profunda, e problemas no sentido sagital dos arcos, se ele tem classe 1, classe 2 ou classe 3. E é isso aí, muito obrigado pela presença. Não deixe de visitar o nosso blog www.planejamentocasosclinicos.com.br. Blog tem muita informação boa, muita informação e tudo de graça para você, tá bom? Um grande abraço e até a próxima.